Fala aí, meus bonitos, tudo bom? Aqui é o Hades, estamos de volta para mais um vídeo e eu terminei, eu zerei Black Myth Wukong, né? Jogo grande aí, bastante coisa pra gente falar, conversar sobre o jogo. Quero dar minha opinião se o jogo é bom, os problemas, etc. A gente vai falar sobre isso. E então, de mais nada, não esqueça, né? O Black Myth está disponível lá na nuvem, tanto pra PC quanto pra PlayStation, tá? Com descontos mais barato que na própria Steam, ainda tem cashback nas suas próximas compras, etc. A nuvem é só vantagens. Então vou deixar o link aí na descrição. Agora a gente tem até página na nuvem lá, então dependendo do que você for comprar, utiliza o cupom Hades também, que você vai conseguir desconto lá na nuvem, beleza? E é isso, deixa o like, se inscreve no canal e vamos comigo pro vídeo falar de Black Myth. Bem, Black Myth é um jogo que chamou muita atenção, né? Um jogo do macaco aí, um jogo hack and slash, é a discussão sobre Souls, enfim, né? Mas é um jogo de hack and slash com ação, combate de ação, semi-linear ou linear, considere como você quiser, né? Onde a gente joga aqui baseado na Jornada do Oeste, a gente joga com o macaquinho, né? É um jogo que se passa meio que pós a Jornada do Oeste e tal, né? Tem muita referência à cultura chinesa, é muita referência mesmo esse jogo. E é um jogo ali, como eu falei, meio hack and slash, combate um tanto frenético. Vamos falar dele aqui logo, do combate, né? Só pra dar um resumo aí pra vocês. Temos o ataque normal, né? O ataque fraco, que a gente vai batendo no quadrado e vai fazendo várias piruetas ali batendo. E temos o ataque forte, só que o ataque forte ele tem mais efeito quando você enche a barrinha de foco ali embaixo. Você consegue carregar esse ataque forte aí, causando muito mais dano, né? O combate dele é isso, basicamente, em questão de armas, né? Mas a gente também tem as posturas, onde modifica o ataque forte. O moveset da arma, ela não se modifica. Tem uma exceçãozinha, mas ela não se modifica, né? Mas o que modifica as posturas que a gente tem no jogo, que a gente vai desbloqueando com o tempo, é justamente o ataque forte. Então tem uma que vai dar um ataquezão, aí tem outra que você sobe, né? E vai esticando, vai ficando lá em cima, que evita ataques de muitos inimigos, né? E tem a outra que ela estica o bastão igual o Goku no Dragon Ball, né? A minha postura favorita é a primeira e eu acho que é a melhor de todas, cara. Essa de ficar no alto, ela é meio situacional, mas mesmo assim tem momentos que eu nunca usei direito. Tá, mas são posturas legais, né? A gente tem as árvores de habilidade, que a gente evolui postura, evolui o nosso personagem, né? Conforme a gente vai jogando, derrotando os inimigos, a gente vai evoluindo níveis e vai ganhando esses pontos, né? A gente, além disso, a gente também tem uma forma de fazer upgrade, que vai dropando os itens, que a gente faz upgrade na sua vida, na mana, na barra de estamina, mas elas não estão atreladas com o level up do personagem. É um item que você precisa ir pegando conforme você explora o game, tá? Tem bastante coisinha pra você fazer, né? Tem os upgrades da cura que você faz, que é um tanto até complexa, levemente complexo, que você vai fazendo essas coisas, enfim. E temos as magias e transformações espíritos também, né? Magias são bem legais, são divertidas. Tem boas opções e builds relacionadas a essas magias. Você pode travar um inimigo a qualquer momento. Você pode criar clones do seu personagem. Você pode ali ficar meio que invisível, né? Deixando um bichinho pra atrair o inimigo. E tem umas transformações, tá? Que são mais limitadas, tá? Eu não sei quantas são ainda no total, mas são pelo menos umas 8, eu acho. Que você realmente se transforma em uma criatura, né? E aí você fica por um tempo indeterminado até acabar o HP daquela criatura, tá? E aí você volta ao normal. Essas criaturas às vezes são muito boas, mas conforme você toma dano ou vai usando os ataques dela, ela vai acabando o tempo mais rápido, né? Então você não consegue ficar um tempo infinito com isso aqui. Mas tem upgrades para essas transformações. Eu nunca cheguei a fazer uma build de transformação focada, mas elas são muito úteis no combate, me ajudou diversas vezes, né? E os espíritos é meio que uma transformação, mas é uma transformação de um golpe, né? É como se fosse uma magia também. Então você aperta uma vez, ele vai se transformar no bicho, vai fazer um ataque e vai voltar ao normal. Você não fica transformado ali. E os espíritos já, mano, basicamente todos os inimigos têm a sua forma de espírito que você pode usar. Basicamente, acho que são todos, mano. É muito espírito aí. Pra mais de 20, 30 espíritos aí que você pode ter, né? Mas ele só funciona como ataque, ele é bem mais simples. Tem mais quantidade, mas ele é bem mais simples que as transformações que são muito mais bem pensadas. Tem magias únicas, etc, né? Mas são interessantes também, né? E a itemização do jogo, né? Só pra gente finalizar, o jogo ele tem um sistema de builds que é relacionado ali às armas. As armas têm o ataque, as armaduras têm a defesa, algumas têm um substato. E elas têm aqueles negócios de conjunto, então se você equipar 4 conjuntos da mesma armadura, você vai desbloquear um efeito. E as suas builds são montadas mais ou menos a partir disso. Você tem um ferreiro onde você pode fazer upgrade apenas ali nas armaduras, né? As armas elas são feitas upgrade de outra forma, você tem que pegar itens no mapa e você faz upgrade nas armas. Algumas armas
tem upgrade dentro delas mesmas, elas vão mudando, né? Mas funciona mais ou menos nessa base aí. Vamos falar aqui do mapa, né, da estrutura do jogo e muito mais. O jogo é dividido por capítulos, são 6 capítulos, né, e aqui a gente tem uma estrutura boa de capítulos. O primeiro capítulo é bem pequenininho, ele funciona como basicamente uma introdução mesmo. O 2 e o 3 são gigantes, mano, são capítulos gigantes. E ele não é tão linear quanto foi falado no início, quanto aparentava ser no capítulo 1. Ele ainda assim é um jogo linear, você basicamente vai andar por corredores em alguns momentos, mas ele tem muito caminho A e B pra você fazer coisas diferentes, ou pelo menos derrotar um boss diferente, né? Pra você ir até o final, a gente pode considerar que existe um caminho reto, né? Mas você tem muita bifurcação e você se perde em muitos momentos, né? Então o jogo não chega a ser linear. É linear, mas ele não é tão linear, sabe? Ele ainda consegue trazer boas ramificações, bons caminhos e coisas escondidas nesses caminhos, o suficiente pra você às vezes não achar e você perder algumas coisas, tá? Tem bastante segredinho, chefe que eu deixei pra trás, que depois que eu terminei falei, vou voltar aqui, deixa eu ver, não vi esse chefe, não achei esse caminho, caramba, não tinha achado aquele outro caminho. Existe bastante bifurcação, então ele é meio abertinho também o jogo, ele não é tão linear, vai de mapa pra mapa, mas no geral ele não é. No capítulo 6 ele é exceção, ele meio que fica um mapa realmente aberto, né? É uma exceção. E a gente vai falar um pouquinho sobre isso, porque foi mal aproveitado o capítulo 6, na minha opinião, tá? E a gente tem, basicamente, lutas de chefes nesses mapas. O jogo tem muito chefe, né? A gente tem, eu não sei se dá pra considerar ele um boss rush, porque a gente tem bastante trecho de mapa que a gente vai ficar enfrentando só inimigos, né? Tem os inimigos que são até fortinhos, a maioria é meio bucha, mas tem uns que são bem fortinhos. Mas você geralmente vai enfrentar chefes com uma frequência muito grande, tá? Ele dá uma sensação maior que isso, mas eu não acho tão absurdo. Porque no Elden Ring, cara, se você ficar explorando, vamos dar um paralelo aqui, e indo nas dungeons, você vai encontrar chefe direto, cara. Só que isso é feito de uma forma mais linear, porque ele não é mundo aberto. Só que você tem um número muito absurdo de chefes mesmo. Muitos chefes são mais ou menos, são chefes mais simples, têm ataques mais bobos. Só que outros são bem mais épicos, umas lutas mais diferenciadas e divertidas, cara. E uma coisa que me espanta, que me deixou bem ali positivamente afetado com esse jogo, é que não há tanta repetição de chefe. É muito chefe e eles são muito únicos na maioria dos casos, tá? Claro, né? Tem os sapos que se repetem, tem um outro bichinho ali que às vezes vira um chefe e tal, mas na maioria dos chefes eles conseguem manter uma identidade muito legal, muito legal. No Elden Ring a gente tem esse sentimento ao contrário, né? Aqui não, aqui eu não senti que eu tô tendo, não, nenhum momento eu cheguei e falei, putz, de novo esse bicho, só que de uma forma diferente. Não, eu não tive esse sentimento no jogo, cara, eu achei isso muito legal. Então, o jogo tem muito chefe legal e os chefes são bem variados, tá? Claro, ainda há um ou outro, há momentos, repetição, aí você vê, esse chefe foi meio que herdado daquele outro chefe, mas ainda eles conseguem manter, cara, um visual muito, muito legal, assim, entre um e outro, e o que diferencia entre eles, cria uma boa identidade aí, eu achei bacana, né? E em relação a chefes, a gente tem também quests, segredos, etc, né? Chefes secretos, mapas secretos, né, dentro dos capítulos, que a gente às vezes precisa fazer algumas coisas, o jogo não deixa claro pra gente, eu trouxe muitos guias aqui sobre isso, inclusive, era uma vibe meio Souls nesse ponto aí, de você ter que conversar com o NPC, e o NPC sumir e falar, meu Deus, pra onde esse cabra foi? E aí você tem que procurar, tem que fazer um monte de coisinha, né, o jogo não te deixa dicas nenhumas em nenhum momento, tá? Então isso é bem interessante. E o tamanho do jogo, qual é o tamanho de Black Myth Wukong? Cara, me falaram ali, ah, Black Myth vai ser umas 25, 30 horas, os desenvolvedores falaram isso, acho que lá em 2020, né? Mano, o jogo é gigante, tá? Eu terminei o jogo com 63 horas, mais ou menos, agora estou com 70 horas que eu tô buscando a minha platina, ainda não fui pro New Game Plus, tá? Então só fazendo o completo do jogo, né? Procurando os segredos, os mapas secretos, né, e tal. Mano, 60 horas, é grande o jogo, tá? Se você talvez ignorar, fazer só o caminho que você achou, por exemplo, talvez isso caia pra 40 e tal, 50, mas ainda assim é um baita tempo de jogo, né? E a gente ainda tem o New Game Mais. O New Game Mais, eu tô dando uma estudadinha nele porque eu tô pra ir pra ele ainda. Ele ainda adiciona coisa, ele vai te dar armas novas, você ainda consegue fazer upgrade em coisas que você não conseguia, itens que você consegue no New Game Plus apenas, e ainda tem uma parada que você desbloqueia um poderzão lá se você zerar o jogo 3 vezes até onde eu vi,
E você fica num modo muito forte na quarta vez que você vai jogar. Então o jogo te incentiva sim, cara, a repetir as gameplays, né? E você traz tudo que você trouxe de upgrade e tal no seu personagem de volta no New Game Plus. Achei bacana, eu já estou curioso pra testar o New Game Plus. Tô pegando só o que falta pra, né, deixar lindinho ali e deixar o que falta no New Game Plus pra minha platina aí que eu devo fazer. Mas tá muito legal mesmo, a princípio, o conteúdo de New Game Plus. Então é um jogo que, assim, vai trazer bastante conteúdo pro jogador, né, no geral aí. A dificuldade do jogo, cara, o jogo tem uma dificuldade legal. Muito chefe, é um jogo que tem muito chefe, né? Então muito chefe você vai passar de primeira, de segunda. Só uma questãozinha de você aprender, terceira. Mas esse chefe que realmente vai te dar um suor. Você vai passar nervoso quando você terminar. E ainda tem aquele sentimento também, né? De você morrer faltando dar um golpe no chefe. Você fica com muita raiva porque você ficou nervoso, né? Igual nos Souls acontece. Ele tem um pouco de uma estrutura Souls, né? Em algumas questões, esse sentimento na dificuldade, o fato do jogo te dar opções às vezes, principalmente em chefes finais de cada capítulo, te dá opções de buscar alguma coisa que facilite esse chefe. Isso é uma coisa muito interessante também, né? Ele tem todo esse sistema de você ter o checkpoint, que você viaja entre eles e os inimigos resetam também, tá? Mas eu acho que a dificuldade principal vai ficar nos chefes. Às vezes você morre pro inimigo, mas é muito difícil. Mas os chefes tendem a ser bem difíceis. Alguns deles sim vão te dar suor, vão fazer você tentar, tentar e tentar. Uma hora você vai aprender, você vai decorar o boss, tá? Então ele tem esse sentimento também de dificuldade, mas é bem inferior aos Souls, porque eles são em pontos, né? Não é uma constância de dificuldade, são pontos. Tem chefe que você vai às vezes até esquecer da cara dele, porque foi de primeira, você derrotou e tchau, entendeu? Mas tem outros que você vai marcar, você vai ficar com raiva. Agora vamos falar de coisa ruim, né? Vamos falar dos pontos negativos. Primeiro ponto negativo, otimização. É, joguei no PlayStation, mano, eu joguei no PlayStation, eu peguei no PC também, graças aí, peguei lá pela nuvem, né, inclusive, né, lembrando, links na descrição aí da nuvem, e mano, a versão de PC tá muito superior, cara, tá um nível quase Lords of the Fallen, que era muito feio no console, né, e ficava muito bonito no PC, ele não chega a ser muito feio nos consoles, mas no PC é muito superior, é muito mais bonito, e eu achei a otimização boa, até onde eu joguei no PC. Já nos consoles eu joguei no modo qualidade, que pra mim é onde ficou mais bonito, porque senão ficava com muito artefato, muito rastro ali no personagem, né? E aí eles meio que desapareceram no modo qualidade, mas em compensação você joga com FPS bem mais baixo, com momentos que caíam pra menos de 30 FPS e problemas de stutter no capítulo 5. Eu não tive no jogo basicamente, mas no capítulo 5 e um pouquinho no 6 eu tive momentos que o jogo dava uma travadinha e voltava. Então tinha stutter no jogo, tá? Então a otimização não tá boa, tá? Não é injogável, tá? Eu não cheguei a me sentir atrapalhado. Ah, caiu o FPS nesse momento crítico aqui da luta e me ferrou. Não senti isso, mas não é otimizado o jogo. Mas não chega a ser injogável, né? Eu já comentei sobre otimização aqui e falei, se você se incomoda muito com esse tipo de coisa, não pega a versão de PlayStation agora, né? Mas se você é um cara que, de boa, você atura alguns problemas de otimização, né? Você não liga tanto pra FPS, apesar de cair pra 30, é tenso, cara. Eu acho que você vai se sentir menos, né? Outro problema do jogo é a questão de alguns momentos do combate. Aqui eu acho que eu até colocaria numa categoria de bugs, porque tem muito momento que eu dava o ataque não da postura forte, o meu golpe passava por dentro do bicho. Nossa, que ódio, cara. O golpe passava por dentro do bicho e não acertava, me deixando bolado, cara. E não sou eu que percebi isso, eu já vi muita gente falar disso. Eu achei que poderia ser às vezes um problema meu, sei lá, mas não. E tem alguns bosses específicos, o golpe passa por dentro e, nossa, mano, é muita raiva que dá isso, tá? Então esse é um bug que eles precisam arrumar. É como se não pegasse a hitbox. Parece que alguns bosses, quando são muito grandes, em vez da hitbox dele, em teoria, ser melhor, parece que ela é pior. É muito esquisito isso, tá? E um ponto negativo do jogo, tirando a otimização, tá no level design, que eu também comentei sobre isso, né? O level design dele, eu acho que falta... Falta tempero, sabe? Falta tempero pra criar... Enquanto os chefes são incríveis, são lindos, os cenários não tem nada de bonito. Os cenários ou são trechos com pedregulhos, e aí com uma vegetação de floresta. Aí no capítulo 2, pedregulhos com vegetação de deserto. No capítulo 3, pedregulhos com uma vegetação de neva. Aí no quarto, pedregulhos de novo. Aí no quinto, pedregulhos com lava. E aí no sexto, pedregulhos mais aberto. É basicamente isso. Você não tem... são poucos, tá? Até existem, mas você não tem nenhum momento no mapa que você fala, nossa, isso aqui é um tipo um ponto de referência do mapa. Esse aqui é um negócio diferente do mapa. Não.
Você sente que em alguns momentos do mapa você tá, parece estar no mesmo lugar. Às vezes é difícil você se situar onde você tá se você der uma volta no mapa e cair no mesmo caminho. Você demora um pouquinho a perceber. E juntando com isso, a gente tem muita parede invisível. E parede invisível, pessoal, não é parede visível em ribanceira, tá? Ah, você tem um penhasco, tem uma parede que não te deixa cair. Isso não é parede invisível pra mim. É uma parede invisível, mas não é uma parede invisível ruim, né? O que eu falo são caminhos que parecem ser caminhos e são paredes invisíveis. Você acha que dá pra seguir ali e não dá. Parece que faltou um polimento no mapa de falar, pô, vou colocar um pedregulho aqui, que isso aqui não é um caminho, pra pessoa ver que não é um caminho. E não, tem muito disso. Então o jogo te leva até a parede invisível. Esse é o problema. O problema não é ter parede invisível, caçar a parede invisível, que tem muitos jogos que vão ter. Mas o problema é que o jogo te leva a achar que é um caminho e te leva a dar de cara com uma parede invisível. Entendeu? Então isso que é meio bizarro. Então a gente vê alguns probleminhas de level design do jogo, que é algo que se o jogo tiver uma sequência, o que deve ter, é algo que a gente tem que torcer pra melhorar, porque é o calcanhar de Aquiles dele. Então é um ponto ruim, né? E somando com o último mapa, que ele fica um pouco mais aberto, não quero dar muito spoiler, mas ele fica um pouco mais aberto, eles poderiam ter aproveitado muito mais esse mapa, inclusive, mas ele é só um negocão vazio, com alguns bichinhos espalhados ali. Poderia ter aproveitado muito mais essa parte aberta do jogo, tá? Então eu senti que foi um pouco de desperdício, né? Mas eu acho que esse é o principal ponto. Agora, conclusão, Black Myth vale a pena, meu povo? É bom? É brabo? E aí? Cara, Black Myth foi um jogo incrível, cara. Eu achei ele maravilhoso. Eu gostei da quantidade de segredos que tem, coisas que você vai descobrindo. Às vezes, eu zerei o jogo, tô descobrindo algumas coisinhas que eu não fiz. É quest secreta, é coisa que depois de zerar você faz. No New Game Plus ainda tem coisa. Eu prezo muito por isso. Eu gosto muito de jogos que colocam coisinhas ali, detalhezinhos que ainda você tem que descobrir depois. Você não termina, tipo, fiz tudo. Não, você não fez tudo. Às vezes você vê um amigo falando uma coisa e fala, ué, peraí, eu não vi isso. Isso acontece em Black Myth, né? Então isso é muito legal. O combate do jogo é muito bacana, com esse adendo de passar às vezes por dentro do inimigo quando você ataca. No geral, o combate do jogo é muito bacana. Os chefes são carismáticos, né? Tem identidade, gostaria de falar assim. O jogo tem uma identidade, ele tem um pequeno carisma em relação a esses chefes. Alguns acontecimentos são meio fora da curvinha ali dentro do jogo, né? Tem um chefe opcional que é muito louco. Tem uma forma de você pegar um item lá no capítulo 6 que é muito diferente também. Então acontecem uns eventos um tanto diferentes, grandiosos ali ao mesmo tempo, que você fala, pô, legal isso aqui, eu gostei, né? É um jogo divertido, né? Ele tem esses pontinhos do level design e tal, mas eu acho que no geral é um jogo que dá pra recomendar fácil, né? Tem os problemas de otimização, o que pode ser um ponto e pode ser que você queira esperar, principalmente no PlayStation, só que saiba que tirando a otimização, você tem um jogo legal ali, você tem um jogo bacana. É um jogo que você quer continuar jogando. Ele não me deixou cansado em nenhum momento. Eu acho que é porque é tanto boys que eu não consegui ficar cansado com Black Myth, mano. Chegava à noite e falava, cara, tem que dormir, mas eu quero jogar mais Black Myth, cara. Então, assim, foi um sentimento bom. Eu gostei muito de Black Myth Wukong. É um jogo que dá pra recomendar. Eu achei muito legal. E lembrando, né, se você for pegar ele por agora, tem lá na nuvem. O link está aí na descrição. E muito obrigado a todo mundo, né? Continuemos aqui com os vídeos de Black Myth ainda, é óbvio. E é isso, um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô, até a próxima e tchau, tchau!